Alô, alô, ao vivo e a cores. E aí, galera, como estão? Iniciando aqui para vocês mais um vídeo de loja do dia 28 de agosto naquele esquema. Ontem não veio literalmente nada, né? Hoje é obrigação vir. Ixi, pior que não, what the fuck? O que tá acontecendo? Ah, tudo bem. É, voltou aí o ciclo, cyclo no caso, né? E a mochila capa corta-vento. Bombardeira sombria. E a mochila sombria. Fez isso aí. Trovejareta. Aí o som. Símbolo sombrio. Glider. Voltou também a audácia. É o segundo estilo aí, né? E a mochila alce. Murrareta. Aí o som. Esmaecido suave. O envelopamento. Aí circulado. Entre os itens, deu uma travada show aqui. Agora foi. Agora na loja diária. Faísca. Headhunter mecânica aí, né? E a mochila sucateira. Bananareta. Som teste. Quicante. Tancita. Na temporada 9, móvel. Vice. Ou vice. Temporada X. Devaneio, temporada 7. E pugilista da temporada 8. Show. Todo mundo que puder, então, lembrei de apoiar o VooTuner, tá? Vocês vão estar fortalecendo o nosso projeto para que a gente possa continuar tendo a conta mais rara do mundo. E é isso aí. Valeu, falou. Até o próximo vídeo e bye bye. Tamo junto.